E aí galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Quem tá falando é o Davi Silva Gameplays. E na gameplay de hoje, pessoal, a gente vai jogar o jogo A Walking. É, o jogo de terror do Michael Jackson. É, o Michael Jackson lá da Deep Web. Então, pessoal, se vocês estão assistindo o vídeo agora, quem puder, deixa o like ou inscreve no canal pra ajudar o canal a crescer, beleza? É nóis. Ah, e lembrando, pessoal, como vocês viram aí no cardzinho, quem puder deixa o like e se inscreve no canal, beleza? Ah, e pessoal, nas próximas gameplays mais pra frente... Ai! Eu não vou falar nada, ou propaganda chata do caramba. Então pessoal, voltando ao que eu tava falando, na próxima gameplay eu vou tentar fazer a gameplay do Resident Evil 7, da cópia. Porque eu fui tentar fazer, mas o jogo não abria de jeito nenhum. Quando eu conseguir abrir o jogo, aí eu faço a gameplay pra vocês, beleza, pessoal? É nóis e bora começar essa bagaça aí. É mesmo? É! Foda-se! Vamos começar o jogo aqui. Empresário, que eu acho que é espanhol, sei lá. E começou. Coisa estranha. Ah, não sei o que tá escrito aqui. É, pessoal, a jogabilidade desse jogo é uma bosta. É uma puta de uma bosta. Ah, pelo amor, os gráficos desse jogo também não é tão bonito não, pessoal. Esse caminho está bloqueado. Tá, disso eu sei. Agora vamos tentar sair lá pra fora. Que merda é essa? What the fuck? Não, eu não vou falar nada. What the fuck? Pessoal, olha que jogo bizarro. Eu não tô entendendo nada desse jogo até agora. Eu nunca joguei esse jogo, pessoal. Primeira vez que eu tô jogando. A jogabilidade é uma merda. É, a porta tá fechada. Opa, uma chave. Agora sim. Pessoal, peraí, vocês estão ouvindo essa voz aí? Vai ter bicho atrás de mim, eu já tô vendo. Ai, caramba! Que merda é essa? Puta que pariu! Que merda foi essa, nossa! É, pessoal, esse jogo dá medo, tomei um puta de um susto aqui. Tá, vamos entrar de novo. Parecia um bicho com pernas. Eu não vou falar nada. Apareceu uma escada com pernas ali e me comeu. Que merda aquela? What the fuck? Se aquele ali é o Michael Jackson, aí eu vou dizer. Esse bicho, esse Michael Jackson aí tá com bicho.
Ih, vai dar merda aqui, pessoal. Vai dar merda quando subir aqui. É, não posso abrir a porta. Ai, caramba! Sai daí! Ai, caramba! Que merda é essa? Se fodeu! Eu não vou falar nada. Pessoal, esse jogo é bizarro demais. Ah, pelo amor, né? Eu não mereço jogar isso, eu não mereço. Olha o jogo que eu sou obrigado a jogar. Esse joguinho aqui é difícil, pessoal, hein? Tem que admitir, é difícil. Olha lá, pessoal, peguei no flagrante ali, olha ele ali. Olha esse cara com o pé ali, peguei ele no flagrante. Ah, vagabundo, vai fugir não, pera aí que eu vou te... Deve ter um jeito de passar essa parte. Deve ter um jeito de passar esse jogo, pessoal. Mas não sei como, tá difícil aqui. Quer ver? Ele vai estar aqui. Ele vai estar aqui. Você é louco, pessoal. Esse joguinho aqui dá medo, hein? Isso eu tenho que admitir. O joguinho dá medo. É, o jogo tem uns gráficos bosta, mas que dá susto, dá. Olha lá esse cara com o pé ali, ele ali, ele ali. Ih, pessoal, fiquei preso aqui. Ah, não, consegui sair. Ih, eu vou morrer. Eu vou morrer, eu vou morrer, eu já tô vendo.
Ai, caramba! Porra, pelo amor de Deus, eu não consigo. Ah, pessoal, você é louco. Ah, não dá não. É, pessoal, essa foi a gameplay de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, pessoal, amanhã vai ter gameplay das 10 para meio-dia, mais ou menos. Das 10 ao meio-dia e lá pra noite, entre as 8 e as 10 horas da noite, beleza, pessoal? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Quem puder, deixa o like, se inscreve no canal. Esse foi o vídeo e falou!